Se você está assistindo esse vídeo pela primeira vez, clica aqui, ó, inscreva-se e depois vocês clicam nesse sininho aqui para receber todas as notificações dos vídeos novos que eu postar no canal. E aí, galera, Tubarão na área, o canal Pica das Galáxias. Galera, trago pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Hungry Shark World. O vídeo de hoje tá espetacular, galera, olha isso. Teve um incremento aí no jogo aí. E olha as promoções que tem aqui pra gente. Galera, deixa eu passar aqui. Olha isso, cara. Menos 66%. Vocês estão ligados que eu já vou comprar esse monstrinho aqui, ó. Vamos passar ele aqui, ó. Olha isso. Show, 500 gemas, galera. Graças a vocês eu vou estar comprando. Entendeu? Vamos lá, ó. Mais 20% de vida. Vamos clicar na criancinha. Este bebê megalodonte, cara, muito top, show demais. Vamos comprar, ó, devore pelo menos. Ih, compadre, porra, vamos lá, putz, grilo, show. Ele era carinho pra caraca, olha lá, moleque, top. Agora vamos, cadê, vamos equipar ele aqui. Ah, já tá equipado lá, cara, já tá equipado, o bichinho já tá nervoso. Depois a gente vê se a gente compra mais alguma coisa, entendeu? Vamos voltar aqui. Vamos ver os tubarões aí, ó. Baleia assassina, mamãezona. Olha isso, cara. Eu quero ele. Mas pra isso a gente tem que pegar ela. Entendeu, galera? Vamos lá, cair insanamente pra cima. E aquele tubarãozinho lá ficou, hein, galera? Será que se eu desequipar ele e pegar um outro, eu fico com dois tubarões? Deixa no próximo vídeo eu vejo isso, galera. No próximo vídeo eu vejo isso. Então vamos lá, vamos fazer uma gameplay aqui rapidinho. Vamos ver aqui a galera que doa gemas. Vamos ver se desbugou aqui na parada de gemas aí, ó. 72 gemas grátis. É, Antonete, né? Real Joy. E mais 22 pessoas doaram gemas aí. Show de bola, brigadão, galera. Ah lá, tá bugada essa desgraça, cara. Porra, não consigo desbugar isso, cara. Eu não consigo nem alterar o Facebook. Entendeu? Vamos mudar pro, pra esse mapinha aqui que é top. Vamos ver como é que vai ser esse filhote de megalodon aí. Se o bichinho é insano mesmo, se vai ajudar a gente. Vamos lá. Galera, você que não conhece o canal, tá vendo esse vídeo pela primeira vez, não esquece de se inscrever, deixar aquele like, compartilhar o vídeo com todo mundo. Valeu, galera. E até mesmo vocês que são inscritos, dá aquela moral aí, galera. Vamos compartilhar aí. Vamos fazer essa série aqui ficar top. Show. Vamos sapecar geral aqui, que aqui é tubarão e o bicho vai pegar. Vamos lá. Opa, já subimos de nível, hein, galera. Show de bola. Vamos ver aqui. Tem a letra U ali em cima. Tem um baúzinho ali, ó. Show. Vamos pegar a letra U logo ali, ó. Que já passamos direto, depois a gente vai no baú. Já até aqui, ó. A letra U, desce. Às vezes trava ali por causa daquele turbo que fica ali em cima ali, galera. Aí fica complicado. Vamos lá. Show. Vamos ver onde tá o baúzinho mesmo, que eu já perdi, já esqueci, ó lá. Tá aqui em cima, vamos subir por aqui. Essa bomba aqui não tem jeito, a gente vai cair nessa bomba. Não tem como pegar esse baú sem cair na bomba. Letra R, letra Y lá embaixo. Então vamos pegar a letra R. Vamos por baixo mesmo, dá pra ir por cima, mas... Opa, passamos bonito ali, galera, show. Pô, tô resfriadão ainda, cara. Não passa essa... Pô, desse resfriado junto com a alergia. Tá assim. Pega esse drone aqui, ó. Show. Mergulha aí, top. Vamos voltar aqui, galera. Que aqui tem que ser o objetivo, ó. Pegar esses baiacu. Show. Opa. É aqui a saída? É aqui, ó. Caímos na bomba aqui, não tem problema não. Vamos dar um jeito aqui. Vamos descendo, que agora o bicho vai pegar. Pega esses tubarãozinhos aqui. E o baleão aqui, ó. Vamos pegar o baleão? Será que a gente vai ativar... Opa, ativamos a febre de ouro. Então a gente não vai se descer agora não. Vamos ficar aqui. Pô, esses tubarãozinhos ali enche o saco, cara. Putz, grilo, não peguei nada, mano, nada. Que é isso? Vamos lá, vamos lá. Cadê? Vamos ver onde tá a letra. Cadê a letra Y? Pô, tá lá embaixo a letra Y, cara. Tem que voltar, pra mim tava mais pra frente. Show. Pega essas bombas aqui, vamos descendo tudo aqui. O que é esse? Opa, o que é isso? Esse território aqui é nosso, né, galera? Quem manda aqui somos nós e... Vamos que vamos.
Porra, que essas bombas aqui é foda. Opa, pegamos a letra Y. Sinistro aqui, galera. Moleque, foi show agora. Vamos descer aqui, vamos ver aqui o mapa. Vamos ver para onde a gente vai aqui. Pera aí, galera. Vamos lá, vamos pegar essas pirainhas aqui. Vamos direto, vamos ver se onde a gente sai. Porra, o bichinho é sinistro ali, isso aí. Opa, o que que eu tô fazendo aqui? Esse lado aqui é chatão, mano. Vamos querendo de barco ali, fudido ali. Vamos descer direto então, vamos sapecar geral aqui. Isso aí, ó, a geminha ali, ó, show. Muito top, galera. Isso aí, vamos lá. Que vamos. Vamos ver o mapa. Tem a letra N ali, um baúzinho ali. Tem a letra G lá em cima. Letra H ali, olha isso, mais um baú. Cadê a outra letra? Letra H, letra G. Letra N já fecha? É, fecha lá em cima na letra G. Tá bonito então, vamos lá, vamos subir aqui. Quem já vai pelo cantinho aqui já cai ali, ó. Pega a porra toda aí, show. Aqui, rapaz, pegamos tudo aqui, explode. E moleque, show. Pega esse humano aí. Agora vamos pegar esse baúzinho aqui, cadê ele? Tem um humano aqui, eu acho que tem um humano aqui querendo. Não, não tem não. Vambora. Quando a gente subir aqui, a gente já vai. Opa, febre, top. Pegamos, show. Vamos por aqui mesmo. Pegar esse baúzinho aqui, galera. Show, olha isso. Porra, mas estamos com um pouquinho ponto, né, cara? Pegar uma baleinha ali. Pega esse tubarão aqui, pega esse tubarão aqui. Pega essas peixinhas aqui, show de bola. Isso aí. Pega aí, geral. Caraca, pensei que eu que tinha pego, cara. Porra. Pega esse otário aí. Não dá pra passar por ali, né? Que nós estamos grandão, né? Esse tubarão aqui é grande pra caraca. Lá, não peguei não, ó. Tá vendo qual é o detalhe? Ela é boquinha miúda, cara. Ela é boquinha miúda. Aí quebra firma, né? Vamos lá, vamos subir aqui, ó. Vamos por aqui que a gente vai pegar aquela letra lá e vai invadir pro outro lado lá, sapecando geral. Olha isso, galera. Olha lá. Pega esses otários aqui. Pega esses otários aqui que tá aplicando a flechinha na gente. Vamos ver onde tá ali. Ih, aqui. Vou cair em cima. Vou cair em cima. Show. Agora vamos com tudo lá pro outro lado lá. Vambora, porra. Não sei porque tá travando essa desgraça, rapaz. Isso aí. Pega geral aqui que tudo nosso aqui, ó. Fosse, porra, boca grande aí, a gente ia pegar geral mais rápido, né, cara? Olha isso, cara. Muito fera, muito top. Rapaz, pega essa rebombona aí, rapaz. Entrei no lugar errado. Pega. Caraca, agora sim. Agora senti firmeza na parada. Porra. Isso aí. Explode, show. Agora sobe aqui, ó. Vamos lá. Pega. Ih, rapaz, já acabou. Já acabou, já acabou. Então vamos na disciplina aqui, ó. Cuidado! Show de bola. Pega esse baleão aqui, ó. Top. Pegamos mais uma letrinha ali. Vamos ver aqui, galera. Tá faltando quantos baús? Tá faltando dois baús. Tem aquele lá em cima. Vamos voltar lá para pegar ele. E tem um lá embaixo, né? Aí a gente fez bonito a nossa gameplay aí. Aqui. Por baú aqui é o pior lugar que tem, cara. É muito chato. É arriscado até eu morrer por causa disso, que eu fiquei ali perdendo. Olha lá, não falei que era arriscado eu morrer? Terrível, cara, aquele canto ali. Mas vamos que vamos. Então, vamos lá, descer aqui direto aqui. Pega esse tubarãozinho aqui, ó. Pega esses peixinhos aqui. Vamos invadir aquele espaço ali que tem aquele humano ali atirando ali. Show. Olha isso, galera. Aqui é sempre coisa boa, cara. Sempre que entra aqui vem uma febre de ouro. Olha isso, já chegamos pra 2 mil, hein? Muito top, show de bola. Pega ele. Opa! Ai, caraca! Olha quanto peixe tem aqui, gente. Olha quanto peixe tem aqui. Olha isso. Pega esse tubarão branco aí, ó. Show, tá cheio de marra, rapaz. Quem manda aqui no pedaço somos nós. Pegamos ele ali, ó. Show.
Pega o jet ski. Galera, é o seguinte, vamos ver aqui. Tem o baú lá embaixo. Vamos aqui por cima aqui, que esse cantinho aqui é top. Tem ouro pra caraca. Olha o tamanho da tartaruga. Show. Cai, cai, cai aí. Caiu. Tá morrendo de fome, rapaz. Que é isso? Que tubarãozinho ali, filhote de megalodon. É sinistro, hein? Pega tudo que tem pela frente, cara. Se der mole, a gente nem vê. Ele é bom mesmo, cara. Ele é top, bem que a galera falou. Olha isso, ó. Show. Pega ali. E tem um humano aqui. Olha, ele se sapecou o humano? Foi isso mesmo? Tá morrendo de fome, galera. Pega esse humano aí. Porra, morri, galera. Mas tá bom, conseguimos todos os objetivos aí. Então, galera, se você tá vendo o vídeo pela primeira vez aí, se inscreve no canal. Aciona aquele sininho lá para não perder mais nenhum vídeo da série, entendeu? E outros vídeos também que eu trago no canal. Dá uma força, porra. Vem para ser fiel, entendeu? A gente precisa da ajuda de vocês. E essa parada aí, galera. O que eu tenho hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Valeu! Galera, o que eu tenho para vocês hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, compartilha o vídeo com o amigo de vocês. Se não for inscrito do canal, se inscreva. Tamo junto, abração.